Olá pessoal, sou o Dr. Caio, vou dar uma super dica sobre o Polo, o Golf, o Polo Classic, o Golf, o Passat alemão também, tá? Sobre pegou água, o carro morre, começa a falhar e não pega mais. Na verdade, não precisa pegar uma enchente, é só estar na estrada molhada e pegar um spray que o carro dá uma cortada, para, não pega mais, vira bem no motor de arranque, não pega mais. Aí você deixa o carro parado uma hora, pum, bate, o carro pega, dá uma falhadinha e dá uma acalmada e vai embora de novo, tá? Qualquer spray de água é suficiente para o carro parar de pegar. Bom, o culpado está exatamente aqui, ó. Independente de qualquer carro, a posição é sempre a mesma, tá? Isso aqui é a bobina de ignição. Para quem não sabe a bobina de ignição, ela gera uma faísca, tá? Essa faísca vem por um fio de vela, ok? Vem por um fio de vela, cai aqui nesta peça aqui, ó, que é o distribuidor. Ela cai bem aqui no meio a faísca. E essa tampa aqui do distribuidor tem uma peça que fica girando e vai distribuindo a faísca para cada uma das velas de ignição, tá? Bom, essa faísca aqui, para você entender, é aquela faísca igual a do fogão. Aquela que você aperta o botãozinho para acender lá o gás, tá bom? E o gás queimar. Então, a faísca que sai da bobina é a que taca fogo na mistura ar combustível. Bom, a bobina desses carros, ela dá um defeitinho muito legal. Entre essa torre principal, aonde sai a faísca do carro aqui, tá vendo? Daqui vai sair a faísca, desse pino aqui. Ela trinca bem aqui, ó, na ponta do meu dedo. Ela faz uma trinquinha aqui na quininha aqui, ó. Tão safada que você não consegue, às vezes, nem ver a faísca, nem a trinca, tá? Mas ela faísca aqui sim. No escuro, quando o carro dá esse tipo de pane, você consegue ver bem claramente uma faísquinha correndo aqui, tá? Então a faísca que vem a vir por este pino e cair neste cabo aqui, ó, acaba se perdendo aqui por perto mesmo, não chega no distribuidor do carro e não cai dentro, não cai nas velas e não queima misturar combustível, você fica na rua. Então, trinca na base da bobina, certo? Dessa linha Volkswagen, essa bobina que tem três fios aqui em cima, tá vendo? E ela tem esse corpo. A marca Beru é a marca original, marca Beru. Beru, B-E-R-U. Você pode comprar nas melhores autopeças, não é cara, mas deixa muita gente louco aí, tá? Por pegar qualquer tipo de spray e o carro não pegar. Você quando vai lavar o carro no posto, o carro não pega mais, tá bom? Essa é mais uma dica do Dr. Carro sobre linha Volkswagen. Carro muito bom, tá? É só uma pequena falha na bobina que acontece. A bobina dura muitos anos. Marca Beru, é marca original, não esquecendo disso. Você pode comprar qualquer autopeça. Aqui em cima você se inscreve no nome do Dr. Carro. Você clica e vai até o nosso canal. Nosso canal você pode pesquisar lá, do lado direito, pesquisar tudo sobre o seu defeito ou sobre seu carro também, tá bom? Aqui embaixo você pode clicar que gostou, pode adicionar o Dr. Carro como amigo também lá no nosso canal. Muito legal, fico muito feliz de ser seu amigo. E no nosso site doutorcarro.com.br você pode enviar a sua pergunta. Por favor, envie a pergunta lá pelo site e conheça nossos DVDs. DVDs, testes básicos para motor, DVD dicas profissionais. Mais de 80 dicas de defeitos cabeludos do tipo que você troca módulo, troca tudo e nada resolve. E agora no forno, o DVD diagnóstico de suspensão. Para treinar aí a sua equipe, você dono de centro automotivo mecânica, ou até para você aí que é um eletricista, quer passar para mecânica, ou um mecânico de motor e quer passar a fazer serviço de suspensão, ou você mesmo que ama carro e não tem conhecimento nenhum. O DVD diagnóstico de suspensão é parte de ser para leigos. Sem muita teoria, com muita prática, você vai ver os testes que se faz para diagnosticar vários defeitos. Inclusive, testes totalmente inéditos que nós criamos, muito eficientes, que te ajudam a achar defeitos cabeludos de suspensão, tá bom? Defeito do Polo Golf, Passat alemão, tá aqui, super fácil trocar. Você pode fazer o seguinte, você pode pegar uma garrafinha daquelas que faz um spray, jogar um pouquinho de água e bater um borrifão, um pouquinho de água aqui, ó, bem suave, se seu carro tiver com essa pane, você pode vir até a faísquinha de repente pular e o carro cortar, para você ter certeza do teste, tá bom? Spray de água na bobina, bobina com a torre trincada. Um abraço, até mais.